Mas vamos lá. Vamos ver aí, né, quem que vai ser. 0 minutos. Começou, hein? Boa. And the Game Award goes to 10 years ago, we began a journey together to celebrate video games as the biggest, most powerful form of entertainment in the world. And on Thursday, December 12th, right here at Peacock Theater in Los Angeles, we will recognize the best and show you what's next with the 10th anniversary of the Game Awards. Hey everybody, I'm Jeff Keighley, and welcome to the TGA Global Nomination Announcement Special. Nomeações do TGA. Honor to reveal this year's nominees, recognizing talented game developers from studios big and small around vamos the world. Vamos ver, vamos ver. Cara, tô curioso demais, mano. By voting right now at thegameawards.com. All right. Eu quero ver os indies também. Enough, so let's do it. Here are the nominees for the Game também. Awards 2024. For Manda. Best ongoing game, the nominees are Destiny 2, Diablo 4, oh, Final Diablo Fantasy não. 14, Fortnite, and Fortnite sempre, Helldivers 2. Helldivers 2. Legal. Nominees are pô, Pokémon TCG podia entrar. Final Fantasy 7 Rebirth. Esse aí eles passam rápido Tatt demais, mano. Calma aí. Life is Strange Double Exposure. Umberly Gonzalez for Star Wars Outlaws. Luke Roberts Silent Hill 2. And Melina Jurgens, Senua's Saga. Cara, eu acho que quem ganha é de Senua's Saga, viu? The best mobile game, the nominees are AFK Journey, Balatro. Não joguei. Balatro, muito bom. Cara, Pokémon, muito bom. Ó, Pokémon entrou melhor mobile, mano. Zenless Zone Zero. The nominees for best art direction. É difícil escolher, tá? São bons jogos mobiles aí. Astrobot. Direção de arte, Astrobot. Ó, Black Myth Wukong entrou em direção de arte. Metaphor Reef Fantasio. And Neva. For best score Neva in music, nem conheço, this year's nominees are Astro. Ó, melhor direção de arte já tem Black Myth e Elden. Metaphor Reef Fantasio, Silent Hill 2 and Stellar Blade. In the category bom, of best audio também. Design. Ah, o design tem que ter Silent Hill também. Astrobot. Call Astrobot of Duty tá Black Ops 6, bastante, hein? Final Fantasy 7 Rebirth. Senua's Saga, Fantasy. Hellblade 2 and Silent Hill 2. Silent Hill também. Best adaptation recognizes excellence in authentically creating shows, movies and other creative endeavors. Ah, é melhor adaptação, né, que tem agora world. Também. Here are this year's nominees for best adaptation. Arcane. Ah, sabia. Fallout ganha, né? Fallout ganha, né, galera? Yakuza and Tomb Raider, The Legend of Lara Croft. Não, não. Arkane eu não assisti ainda a segunda temporada, TGA mas eu acho que Fallout ganha essa daí. Final Fantasy VII Rebirth. Melhor narrativa. Like a Dragon Infinite Wealth. Metaphor Reef Fantasio. Senua's Saga Hellblade 2. And Senua's Saga Silent apareceu bastante Hill também, galera. Games for Impact celebrates Senua's Saga tá aparecendo bastante também, né? Legal. Profound pro-social meaning or message. Here are será que Arkane leva? Nominees. Não vi a segunda temporada ainda, é muito Closer bom Arkane também. Indica. Neva. Indica, eu ouvi falar bem. Life is Strange Double Exposure. Senua's Saga Hellblade 2 and Tales of Kenzera. Kenzera Zal também ouvi falar muito bem desse jogo. The nominees for best community support are Baldur's Gate 3, Final Fantasy 14, Fortnite, Helldivers 2 and leva, né? No Man's Sky. In the category of best multiplayer, the nominees are melhor multiplayer. Call of Duty Black Ops 6. Helldivers 2. Cara, tô Super furando Mario alguma parede Party aqui na hora Jamboree, do evento. Tekken 8. And Warhammer 40,000. Space Marine 2. Nem vi qual que eram todos. Best Independent Game celebrates games with a high degree of risk tolerance, as they are produced outside of the traditional publisher system. The nominees are jogos indies, vamos ver. Animalwell, justo. Lorelei justo. And the Laser Eyes. Esse eu não conhecia Neva. Ainda. And Neva, tô ouvindo falar muito bem. Next is best caraca. Debut indie game, which recognizes tem um indie que devia entrar aí que eu gostei esse ano. Game Award before. In fact, these teams published their first game in 2024. The nominees are Animal Well. Ah, o melhor indie lançamento, Balatro, né? Animal Well, Balatro Lords, também. Pacific Lords, Drive. Joguei um pouquinho. The Plucky Squire. For Plex best Squire. VR AR game, the nominees are Squire, Arizona verdade. Sunshine Remake, Asgard's Wrath 2. E aí, jogaram isso aí, galera? Metal Hellsinger VR and
Joguei todos, zerei todos VR. Creator of the year, the nominees are aí, Hades Plays, aí, ó. Illawan. Hades Plays. Typical Gamer. And Usada Pecora. Part of the Game Awards is looking forward to what's next. And yes, we'll have lots of games muito rápido, on December 12th. But what's the most anticipated upcoming game? Here are the nominees based on currently jogos mais esperados. GTA. Quem que vai ganhar? Quem será que vai ganhar esse daí? Ghost of Yote. Quem será que ganha essa categoria, pessoal? Eu não sei, hein? Eu não sei. Metroid Prime 4 Beyond. Eu não sei, hein? Monster Hunter Wilds. Mas tem um joguinho de peso pro ano que vem, tá, fi? O Kong. Prince of Persia The Lost Crown. Lost Crown. Silent Hill 2. Legal, Star Wars Outlaws and Outlaws, The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Mano. For best role play, o Kong não entrou de ação aventura? Dragon's Dogma 2. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Final Fantasy 7 Rebirth. Ou ele vai entrar RPG? Like a Dragon Infinite Wealth. Não, ele não gosta. Metaphor Re-Fantasia. Não, caraca, mano. The category of best fighting, o Kong não entrou em ação, nossa, não. Dragon não. Ball Sparking Zero. Grand Blue não. Fantasy vs. Rise. Muito bizarro, muito bizarro. Marvel vs. Capcom Fighting Collection Arcade Classic. Mano, Star Wars entrar, eu não admito. Eu não admito. Tekken 8. The nominees for best action are. Ah, Action Game, ele vai entrar aí. Ah, tá, beleza. Corta. Stellar Blade. Beleza. Warhammer 40,000 Space Marine 2. Beleza, innovation beleza. In accessibility. Eu esqueci que tem ação e ação aventura, né? Available and enjoyable to more people. Selected by a special committee of accessibility experts, the nominees for innovation in accessibility acessibilidade. Are Call of Duty Black Ops 6, Diablo 4, Dragon depois a gente vai ver Age, o Veilgar, resumo, porque eu não sei, Prince cara. Of Persia, The Lost Crown, and aí veio o guarda aí, ó, galera. Outlaws. Ganhou, eu gote já. Next up, Best Family Game. The nominees Best Family, are Astrobot, Princess Peach Showtime, Astrobot, Super Peach. Mario entendo, Party né, Jamboree, o resto agora. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom, and The Plucky Squire. Plucky Squire, the best verdade, sim strategy nominees are Age of Mythology Retold. Frostpunk não joguei 2. Ainda. Frostpunk, quero jogar, muita gente fala bem. Pô, Kunitsugami é legal demais, que legal que ele entrou, mano. Unicorn Overlord. Unicorn Overlord, ele entrou com estratégia. Cara, Unicorn Overlord é bom demais, velho. Pra mim ganha Unicorn Overlord. EA Sports FC 25. NBA 2K. Ah, esse daí eu não manjo nada, mano. Top Spin 2K25. Top Spin. Top Spin. WWE 2K24. Top Spin, nunca ouvi falar. É o quê? Esports categories. Starting with. É best esports game. The nominees esports. Are Counter-Strike 2, Dota 2, League of Legends, Mobile Legends, Bang Bang, quase sempre de mesmo, né? Valorant. The nominees for best esports athlete are 3-3, Alexi B, Chuvi, Faker, ah, o Zyber, Faker nunca falta, né? Kong Kong. Faker é tipo Pelé, né? Our special esports committee nominated these teams. Billy Billy Gaming, também. League of Legends. Billy Billy. Gen G, League of Legends. Só coreano também, né? Counter-Strike. Ah, não, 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 não tem não. League of Legends. And coreano não, né? Oriental, Liquid, em geral. Dota 2. Ah, all right, it's time conheço. For our final two categories. For best game as duas últimas categorias. Recognizes direção e jogo do ano, hein, galera? And innovation. Caraca, mano, eu tô curioso demais. The nominees are acho que o Drang não vai entrar, tá? Balatro. Balatro, ó, Balatro vai entrar. Oh. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Ih, rapaz. Final Fantasy VII Rebirth. And Metaphor Re-Fantasio. Mano, o que vai ser o jogo do ano, cara? O Balatro vai entrar. Quer ver que eu vou acertar o Balatro? Jury, ou não? Not a member, has selected the following six games as nominees for Game of the Year at the Game Awards 2024. The Game of the Year nominees cara, are tô curioso demais. Astrobot from Team Astrobot, Asobi. Acertei. Balatro from Local. Acertei. Ó, oh, já acertei dois, hein? Black Myth Wukong. Entrou Black Myth, cara. Que massa, véi. Shadow of the entrou Earth. Mano, caraca. Final Fantasy VII Rebirth. Não acredito, não acredito, cara. Metaphor Re-Fantasio from Studio Zero. Eu achava que Silent Hill ia entrar, não entrou. Mano. Cara, mano, Elden Ring acabou de fazer história. To help select the winners by casting your ballot in all categories.
Also, stay tuned for the announcement of our Players' Voice category, where fans 100% select the winner from three nominees. We'll announce those nominees on Monday, December 2nd. The winners in all categories will be revealed. Agora quem vai ganhar, né? Mas legal, cara, entrou o Kong, que o pessoal achou que eu jurava que não ia entrar. Eu errei, até que eu errei bastante, cara. Mas eu acertei o Balatro, que foi um que eu vi pouca pessoa apostar no Balatro entrar. Falei. Our team cannot wait to share our 10th anniversary show with you. I hope to see you there. Será que Black Myth ganha? Eu tô achando que o Metaphor vai ganhar ainda. Apesar de todos esses games, eu acho que o Metaphor ainda ganha, tá, galera? Tenho pra mim que sim. The Game Awards 2024. Qual que é o site dos caras? Deixa eu ver aqui, eles devem colocar o resumo já. Não, nem apareceu o desktop inteiro, né? Tá de boa. Aqui, ó. Vamos ver. Depois eu vou fazer um vídeo. Cara, legal, cara. Eu gostei das indicações. Ó, vamos logo pro GOT, né? Que eu acho que é o que interessa a nós. Cadê? Game of the Year. Astrobot, Balatro, Black... Nossa, escreveram Black Myth Walking. Tá. Mano, que é isso? Por que tá tudo errado? Mano, os caras... Por que tá escrito tudo errado, mano? Shadow of the Erythree. Mano, que é isso? Que é isso, mano? Ninguém vai zoar, não? Tá traduzido? Não, não tá traduzido, não. Tá normal. Enfim, né? Tá, enfim. Ó, Game of the Year. Astrobot, Balatro, Black Myth. Cara, eu acho que talvez eu deixaria o Astrobot na melhor direção e tacava aqui o Silent Hill, mano. Eu acho que o Silent Hill merecia um pouco mais. Sabia? Na minha opinião, o Silent Hill merecia um pouco mais. Eu acho que se tivesse 7, o Silent Hill entrava. Eu acho que ele ficou na trave pra entrar aqui. Né? Porque o Silent Hill é um baita jogo, mano. Mas entrou a maioria que eu esperava e dois que eu não esperava. Não esperava o Black Myth, por mais que eu quiser. Eu queria que eles entrassem, mas eu não esperava que eles entrassem. Cara, histórico. Histórico isso aqui. E o Best Game Direction ficou exatamente a mesma coisa, né? Astrobot, Balatro, Black Myth. Exatamente a mesma coisa. Melhor ação, Black Myth entrou também. Stellar Blade entrou. Aqui eu acho justo Stellar Blade entrar. No GOT eu vi muita gente falar. Eu acho que não é Stellar Blade entrar no GOT, não. E, ó, eu vi um comentário, eu não lembro de quem foi. Teve um comentário aí do cara falando assim, ó. Eu vou voltar no comentário desse cara depois. Ele falou o seguinte. Stellar Blade não entrar e Balatro entrar? Tá maluco. Aí eu falei, yes. E eu acertei. Eu vou voltar nesse comentário depois no vídeo. Mas é isso, meu povo. E aí? Eu fiquei curioso. Cara, a Elden Ring já quebrou recordes, né? Por mais que ela não ganhe, já bateu o recorde de ser a primeira DLC aí no The Game Awards a entrar como nomeada jogo do ano. E foi por isso que eles prepararam mesmo a galera, né? Então realmente ia entrar. Vi rumores de Dark Souls 3. Eu vou fazer um vídeo disso também mais em breve. É, guys. Loucura, vai dar discussões isso aí. Daqui a pouco a gente faz um vídeo falando sobre isso aí que é. Vai ser doideira. Mas é isso, espero que você tenha gostado dessa live, né, meu povo? Muito obrigado a todo mundo que esteve aqui. Vou gravar um videozinho resumindo esse TGA também. E é isso, um grande beijo, um grande abraço. Um beijo pro povo, até a próxima. Tchau, tchau.